Boa tarde! Boa tarde! Olá, meus amores! Tia Eliane e tia Carol aqui mais um dia com nossa aulinha. E hoje a nossa aulinha vai ser as atividades do livro, tá certo? A gente iniciar a nossa aulinha de hoje, antes a gente vai fazer a oração. Agora todo mundo junta as mãozinhas. Vamos lá? Papai do céu, obrigada por mais um dia na minha escolinha. Abençoe o papai, a mamãe, as titias e os meus coleguinhas. Amém! Agora vocês vão pegar o livro de vocês e a tia vai mostrar onde é que vocês vão fazer a tarefinha, tá certo? Pega lá o livro. Olha só, a primeira atividade de hoje é essa página aqui, a página 61. Olha, tá vendo o desenho aqui? A tia vai contar aqui o poeminha que tem aqui, tá certo? Escuta bem. Ouça o trecho de um poema que fala sobre o jogo preferido de Paulo. Futebol. No caminho, na escola, faça chuva, faça sol. O meu jogo preferido vai ser sempre o futebol. Olha só, esse aqui são os coleguinhas jogando futebol, tá vendo? O jogo dele preferido é o futebol. Aí aqui, as atividades que vocês vão responder, tem aqui. Sublinhe no poema o nome do jogo preferido de Paulo. Paulo é esse coleguinha aqui, que ele gosta muito de futebol. Aí você vai procurar a palavrinha futebol junto com a mamãe e vai fazer um tracinho com lápis debaixo da palavrinha futebol, tá certo? Vocês vão procurar lá a palavrinha e vai fazer um tracinho embaixo. E a outra aqui, contorne o brinquedo que Paulo usa nesse jogo. No jogo que Paulo tá brincando, ele usa a bola, o carrinho, o ursinho ou o robô? Você vai fazer um círculo em qual brinquedo ele joga futebol, tá certo? Na segunda atividade, qual é a sua brincadeira preferida? Faça um desenho para representar essa brincadeira. Nesse espaço abaixo, você vai desenhar sua brincadeira preferida. As tias vão pedir que vocês desenhem sua brincadeira preferida. Depois as mamães vão tirar uma foto ou gravar um vídeo da sua brincadeira preferida para compartilhar com os coleguinhas, tá certo? Agora, a próxima página tem mais uma tarefinha, tá certo? Essa aqui, a página 63, tá certo? Aí aqui tem os desenhos de duas menininhas. Uma se chama Amanda e a outra é Mariana. Amanda e Mariana são amigas e elas se divertem muito juntas. Apesar de se darem muito bem, de serem amigas, elas têm preferências diferentes. Veja alguma delas. A Amanda gosta do brinquedo preferido da Amanda é videogame. E a atividade física preferida dela é balé. Ela gosta de balé e o brinquedo videogame. Mariana, o brinquedo preferido de Mariana é boneca. Ela gosta de brincar de boneca. E a atividade física dela preferida é o judô. Aí, o que é que vocês vão fazer agora? A gente já ouviu o que é que a Amanda gosta e a Mariana gosta, o brinquedo e a atividade. Vocês têm dois quadradinhos aqui. O que é que vocês vão fazer? Desenhe o brinquedo e a atividade física que você mais gosta. No primeiro quadrinho, você vai desenhar o seu brinquedo preferido.
Qual é o seu brinquedo preferido? É o ursinho? A Peppa? Um carrinho? É bolinha? Gosta de brincar de bola? Uma boneca? Do que é que vocês gostam de brincar? Qual é o brinquedo preferido que vocês gostam de brincar? Se for boneca, vai desenhar a boneca. Se for uma bolinha, vai desenhar a bolinha. Se for um carrinho, vai desenhar um carrinho, tá certo? Vocês vão desenhar o seu brinquedo preferido. E no outro lado, vai ser atividade física. O que é que vocês gostam de fazer na atividade física? Tipo aquela que a gente ia pro campinho fazer. Quais são as preferidas de vocês? Você vai desenhar também aqui, tá certo? E vai também tirar a foto e botar no grupo para as tia ver e os coleguinhas também quer ver, tá certo? Por hoje a nossa aula acabou. Mas amanhã tem mais, tá certo? Amanhã a gente se vê novamente. Tchau! Beijo!